estabilizador de imagem, cara. Ó, aí a imagem interna, aí você vê que a iluminação não tá bonitinha, não é um dia ensolarado. Sim. Coincidentemente, até pegou o cara mexendo no celular ali quando Celular, começou a falar. exatamente. Olha lá, olhando pro lado e tal. E essa daí, ó, tu vê, tá um dia chuvoso, né? Fechado, ó. E mesmo assim, ó, dá até para ver. Esse negócio que pisca é o limpador, tá, galera? Ó, dá até para ver o limpador do para-brisa. E a câmera, tu vê, ela tem um estabilizador de imagem. Isso é via software, ó. Porque senão você não ia conseguir assistir essa imagem aí. Ó, passou na lombada, nem tremeu.